Salve, guys! Bem-vindo de volta ao nosso canal. Começamos mais uma manhã trazendo informações para você que o BUSD vai ser descontinuado. Ou seja, a Binance, depois de forte regulamentação sobre sua stablecoin nos Estados Unidos e em diversos lugares, ela vai estar trocando agora sua BUSD para uma FUSD que já até foi lançada. Fique ligado que eu vou trazer informações para vocês, como afeta, como impacta e o que muda para você que tem empréstimo, coisas desse tipo ou tem BUSD em carteira. Se inscreva no canal se essas informações forem interessantes para você e te ajudar de alguma forma aqui no canal, sempre que sair informações relevantes, trazendo para vocês a melhor cobertura. Vamos abrir aqui. Pessoal, começamos aqui com a Binance, com essa notícia aqui que ela vai estar descontinuando a stablecoin BUSD no início de 2024 e chega ao fim a luta da Binance para manter sua stablecoin. Sendo assim, a Binance tenta, desta forma, diminuir a regulamentação sobre ela e as pressões que ela vem sofrendo. Matéria de Luciano Rocha aqui do CryptoFácil, é importante a gente entender que no início do ano, conforme foi noticiado aí pelo CryptoFácil e também pela gente no canal, a Paxos veio a suspender a emissão de BUSD, stablecoin apoiada pela exchange da Binance. A suspensão ocorreu por causa de pressão regulatória sobre a empresa, sobretudo após os processos movidos pela Comissão de Valores Mobiliários dos Estados Unidos, a SEC, e a Paxos deixar de vez de emitir esse token, ou seja, não está sendo emitido mais, não vai ter mais liquidez, e a Binance resolveu trocar a sua BUSD para uma FUSD, se não estou enganado. Sendo assim, se você tiver empréstimo, dinheiro na carteira, é importante que você entenda essas movimentações. Agora, a exchange anunciou que pretende descontinuar a stablecoin de forma gradual, relativa, não tem pânico, pessoal, temos tempo para fazer essa troca, mas vamos ficar ligado. Porque de acordo com o anúncio, a BUSD será descontinuada gradativamente e deve acabar por completo no primeiro trimestre de 2024. Então nós temos aí mais ou menos 3 a 4 meses para fazer essa troca e entender também se vai ter em algum momento desse, pode acontecer do BUSD perder o PEG. Caso o BUSD venha perder o PEG e você tiver empréstimos, pode ser que você pague seu empréstimo muito mais barato. Entretanto, os usuários da BUSD não perderão seu dinheiro, como eu mencionei, mas vai ser necessário você migrar para outras stablecoins. Nesse sentido, a Binance pediu aos usuários que convertessem sua BUSD em FDUSD, ou seja, para a moeda que eles querem, mas você não precisa fazer isso. Você pode migrar para o USDT, USDC, DAI, para qualquer outro stablecoin vai estar te atendendo. A stablecoin chegou na Binance recentemente. Quais são os planos? Por que temos esses planos de descontinuidade da Binance e do token BUSD? De acordo com a Binance, o primeiro passo vai envolver parar os pares com BUSD. Ó, vários pares de BUSD vão ser parados. Então, fique ligado na Binance o que você tem para você não correr risco. Nesse contexto, dentro da Binance, provavelmente quando chegar a data limite, eles farão a troca automática para você. Mas não tem nada oficial, então é necessário que você acompanhe o canal e também informações sobre essas movimentações. Nessa primeira fase, a Binance deve remover 9 pares de negociação de BUSD. Lembrando que temos muitas moedas com pares BUSD dentro da Binance. O Amaury, o que vai impactar PancakeSwap? Com certeza eles farão uma migração de tokens BUSD para token FDUSD. Nesse contexto, temos que analisar se eles podem estar fazendo automático, você não precisando mexer nas suas pools, ou porém, você vai ter que fazer uma taxa e movimentar. Aqui impacta mais quem tem empréstimo, pessoal, porque trava. E para você movimentar o dólar que está lá, vai ser necessário você quitar o seu empréstimo, retirar o saldo e movimentar. Ou fazer em etapas. Suponhamos que você tem 200 dólares, você trava 100 dólares de USDC, vai te liberar 100 de BUSD, você saca o BUSD, vai em mercado, troca para o USDC, volta para o empréstimo, paga o USD, tira BUSD, faz de 100 a 100, vai pagar uma taxinha a mais, mas só que a taxinha na Binance é muito pouca, então vale a pena você estar fazendo essas movimentações. Se você é membro do canal e está no grupo do Discord, link na descrição, onde a gente faz mentoria sobre DeFi, tem um grupo fechado no Discord, vai lá que já vai ter um passo a passo pra, e algumas dicas para vocês também estarem fazendo. Dúvidas pode me chamar, que se você for membro ou tiver alguma coisa, você pode estar tirando suas dúvidas comigo, tá bom? Para entender aqui os pares, Hard BUSD, AMB BUSD e OST BUSD, essa fase deve durar uma semana entre os dias 1º e dia 7 de setembro, quando esses pares vão sair da ligação com BUSD e devem ir para FDUSD. A princípio,
Os usuários não poderão negociar esses pares no mercado de margem nem obter empréstimos. Em seguida, a exchange vai cancelar todas as ordens que estiverem pendentes nesses pares. Por fim, a Binance vai descontinuar as pares de vez. Então é importante você tirar antes dessas datas, se você tem algum par daquele ali. O anúncio também incentivou os usuários a converter sua BUSD em FBUSD na proporção de 1 para 1. Quem não deseja fazer a troca pode negociar BUSD por FBUSD sem taxas para poder incentivar que a liquidez da BUSD para FBUSD. Eu não analisei ainda a FBUSD, temos que ver quem que vai emitir, qual que vai ser a segurança. Com certeza vai ter um lastro, vai ter tudo certinho, até já tem, mas é importante a gente entender que antes eu sabia que era a Pax que emitiu o BUSD. Agora o FBUSD a gente já não sabe, já que a empresa pretende encerrar o suporte a BUSD até fevereiro de 2024. Os clientes também podem converter seus saldos BUSD para outros stablecoins suportados na Binance, como eu mencionei. Pode ficar tranquilo que, enquanto isso, as retiradas e depósitos de tokens BUSD e ERC20 na rede da Ethereum serão suportados até novo aviso, mas é importante que já movimentamos e não utilizamos mais saque assim. Porque como vai ser trocado, já saca no USDT ou DAI ou USDC para você não ter problemas. Pessoal, se você chegou até aqui, deixe seu like, se inscreva no canal e comenta para mim o que você acha dessa mudança da Binance, dessa manobra para sair da regulamentação, criando sua nova stablecoin, tá bom? Deixe seu like, todos os dias tem vídeo no canal às 20 horas, trazendo informações relevantes para vocês sobre o mundo de criptomoedas, tudo de maneira prática, rápida e eficiente, tá bom, galera? Deixe seu like aí, 20 horas, estamos aqui, tamo junto.